Este foi o canto da tiriba pérola ou firura lépida, uma espécie localizada nos estados do Pará, Maranhão, Tocantins. Possui em um torno de 24 cm de comprimento e sua alimentação consiste de frutos e sementes. A tiriba pérola é uma espécie que está vulnerável, correndo risco de extinção. Até a próxima! Tchau, tchau!